Olá, meu nome é Lucas Sustinoni do canal Eclair. Hoje a gente vai começar então mudar um pouquinho o foco aqui. A gente vai falar então sobre a parte de motivação, parte de felicidade, algumas dicas para você levar a sua vida com mais harmonia, mais tranquilidade, se relacionar melhor com as pessoas. Nós já falamos da parte da beleza, temos vídeos sobre alimentação e agora então dicas de autoestima, dica de como você se sentir bem. O plano Eclair se resume no seguinte método. A palavra éclair é uma palavra francesa que significa iluminar. A gente quer iluminar a sua vida. Eu, Lucas Sustinoni e a minha equipe vamos fazer de tudo que a gente puder para melhorar a sua vida. E o plano éclair consiste de 7 passos. Letra E, de evolução. A gente vai melhorar a parte da alimentação, a parte de beleza e também a sua autoestima, seu relacionamento com as pessoas, evoluir em todos os aspectos da vida. O C, comprometimento. Você tem que estar comprometido em seguir os nossos passos, em ter mudanças substanciais na sua vida. O L, de longitudinalidade. Isso significa que todos os planos Eclair são todos a longo prazo. Não adianta você mudar a sua dieta por um dia, um mês, 2 meses. Você tem que seguir em frente. E isso se aplica em todos os outros aspectos do plano Eclair. O A, de ação. A gente vai enumerar todas as ações que você vai ter que seguir, que a gente vai ter que seguir para mudar de vida. O que a gente vai ter que deixar de maus hábitos, os hábitos viciosos que não trazem nada para a gente. Então, A, de ação. O I, de idade. Então, na idade, a gente vai ter que aproveitar qual que são aspectos positivos dessa idade. Se você é novo, se tem um pouco mais de idade, a gente vai ver quais são os pontos positivos, o que você tem que se agarrar e aproveitar e também aceitar aquela idade que a gente tem. Já no plano R, de renovação, vamos passar novamente por todos esses planos, por todas essas etapas, para ver o que precisa ser melhorado, onde tivemos dificuldades, o que temos que melhorar. E o E, da última letra do Eclair, de espalhar conhecimento. Passando pelos 7 passos, Eclair, você se torna uma pessoa diferente, uma pessoa que emana felicidade, beleza, alegria, saúde. E as pessoas com certeza vão perceber que você está se relacionando melhor, que você está mais saudável, está mais bonito e vão querer saber o que está fazendo. Você está participando do plano Eclair. Então eu conto com você aqui nessa nova etapa, aqui nessa revolução da saúde, da alegria e da beleza. Tá bom? Então, um forte abraço aqui direto de Mônaco, Cassino de Monte Carlo. Lucas Sustinoni do canal Eclair. Um forte abraço e até a próxima.